Se existe paraíso, eu estou num pedaço do paraíso. É muito decente, é muito bom, é muito tranquilo. Não tem aborrecimento. E vou seguindo. O dia, a noite, o inverno, o verão, tudo para mim é satisfação. Olha, eu sou o José Augusto, o popular Moreira. Esse aqui é o Jonas, meu filho. Levanta, rapaz. Esse é o Jonas, meu filho, meu assistente, pescador também. Essa é a minha assistente também, que me ajuda aqui no beneficiamento de peixe, de siri, de tudo, finalmente, tudo pescado. Aqui é a minha casa, a minha salinha, está desarrumada, desorganizada, porque ainda está em fase de construção. Minha cozinha está desorganizada também, ó. Meu banheirinho, minha geladeira, meus negocinhos aqui. Tudo direitinho, apesar de eu morar aqui na beira da lagoa, mas eu gosto de tudo beleza. Tem banheiro, tem fossa. Pode ir embora você. Meu quartinho aqui, minha televisão, minha caminha. Quando eu não morava aqui, toda de manhã eu tinha que vir aqui à beira da lagoa, bem cedinho, 4 da manhã. Porque é uma das coisas mais bonitas que tem para mim. É ver muita água na minha frente. Eu moro sozinho aqui. Eu às vezes vou em casa, vou na casa da família e tal, mas eu vivo sozinho aqui. Eu vivo só, mas não me sinto só, sinceramente. Porque eu sempre estou feliz, o que eu imagino, o que eu penso, tudo acontece. Eu só penso o bom, só imagino o bom. Eu penso em Deus, eu converso com Deus, eu sei que eu sou atendido, eu não ouço a voz dele, mas ouço o que ele faz comigo. Então, eu não posso dizer que vivo só, nem posso dizer que vivo infeliz. Eu vivo muito feliz, mesmo só a minha pessoa, só eu só, eu vivo feliz, porque tem alguma coisa misturada comigo. Trabalhar para alguém é bom, quando se ganha o necessário. Aí eu comecei a trabalhar para mim, aí eu fui fazer siri no Cardói, quando foi com 5 anos atrás, eu me senti meio cansado, meio velho com esse... Nessa época de verão que o vento nordeste é muito pesado, muito forte, eu estava me sentindo meio fraco. Aí eu vim tomar conta desse terreno aqui. E muito podre a margem, muito podre, mas graças a Deus eu não sou tão burro, sou um pouco meio inteligente, que eu sempre peço inteligência a meu Deus e ele me dá. E fui ajeitando e organizei isso aqui e estou felicíssimo por causa disso. Eu já tinha o curso de processamento de peixe, aí apresentamos uma proposta para alguém na prefeitura e o engenheiro veio e demarcou esse terreno aqui e franqueou para nós. Eu já com 68 anos, eu ainda arranco um salário daqui e mais. Agora vou arrancar mais de um salário. Todo dia eu estou arrancando 1 quilo de siri mole, aqui é 15 conto. São 450 conto, só do siri é um salário. Olha, meu pai dizia que é melhor comprado, melhor pilado a pilão do que comprado a tostão. Então, se eu planto 5 pés de quiabo aqui, eu não vou comprar durante 5, 6 meses. Tomate, eu sempre tenho eu tenho uma média de 100 quilos de mandioca por ano, uns 100 quilos de batata, uns 20, 30 quilos de feijão verde. Eu sempre tenho umas 400, 500, 600 bananas. Eu tenho coco definitivo agora, direto. Coco verde, coco seco. Eu tenho peixe definitivo. Eu sempre tenho uma abóbora, não muita, mas eu planto um pé de abóbora, bota 10, 12, 15 abóbora. Entendeu? Então, eu fico muito feliz com isso. Eu tenho maracujá, pouco, mas tenho. Eu sempre tenho
como 10, 15, 20, 30 quilos de inhame, que eu planto 2, 3, 5, 10 toceiras, maxixe, quiabo. Então, não é autossustentável, mas é bem sustentável. Isso aqui é bem sustentável. E é por isso que eu sempre sou feliz. Eu não gosto de degradar a natureza de maneira alguma. De maneira alguma. Na frente do meu porto está tudo limpinho, não tem nenhum mato para morrer, para apodrecer. Se um amigo ali fizesse o que eu fiz, e o outro, e o outro, e o outro, e assim sucessivamente, essa margem estava toda limpa e não tinha nada para apodrecer. Eu pego um bambu grande, com seis, quanto mais grande, melhor. Aí eu boto ele assim, atravessado, e saio empurrando assim, ó. Até quando dá para o vento levar para bem longe. Então o vento se encarrega de espalhar nos lugares certos. Amanhã vem de novo, se ela voltar amanhã, eu empurro até chegar a hora de o vento se abusar comigo e dizer, esse cabra tá com a gota. Eu levo pro porto dele e ele bota para fora. Agora eu vou botar bem longe, distribuir bem distribuidinho para não ir mais abusar ele. Foi o que aconteceu. Se todos os pescadores que moram na margem dessa lagoa fizessem a sua parte, era tudo assim, limpinho, no verão todinho. Só que poucas pessoas fazem a sua parte, e os que não fazem sua parte, essa vegetação apodrece. Daqui a mais 2 meses, o senhor não pode estar aqui com uma fidentina e essa água totalmente preta, sem nenhum tipo de vida. Por mais rígido que seja, o inseto não sobrevive nessa água daqui a 2 meses, porque ela fica preta, grossa como mel, sem oxigênio de maneira alguma. Nem monstro submarino sobrevive. Quer dizer que só eu, por ser um dos mais velhos, tenho essa coragem, essa habilidade, essa potência, essa sabedoria, essa inteligência. Eu acho que todos têm inteligência e sabedoria de higienizar-se e de limpar. E isso eu acho que seja uma higiene para a Mamãe Lagoa. Olha, todo mês eu não vendo, mas eu dou para alguém 3, 4 até 5 reais de lixo que eu colho da lagoa. Toda semana alguém passa aqui, leva 80 garrafas PET, 150, perna de cadeira, asa de ventilador, essas coisas práticas, que vem tudo. E tudo eu vou tirando e vou, o plástico vou acumulando, o que não dá para vender, eu vou acumulando e vou botando na sacola de lixo e o caminhão passar aqui e ele leva. Por que eu vou botar dentro da lagoa? Eu tiro da lagoa e boto para o caminhão levar, que lá ele sabe onde colocar o lixo que não é reciclável. Eu tenho o covo reciclável. Quando eu não quiser mais pescar, é só amassar ele e levar, pesar e vender. Eu limpo aqui, mas alguém ali faz uma estacada. Aí o que vem, topa naquela estacada, não passa, se acumula. Aí vai se acumulando. Aí se acumula todo aqui e só quem sofre sou eu tirando. Se acumula e eu tiro. Quando bate o verão é que eu estou descansado, mas no inverno eu não trabalho. Eu sei como trabalhar, mas sei como fazer essa limpeza, sei como fazer as coisas, mas não tenho condições, não tenho possibilidade. Se você e você e você e você fizer o que eu estou fazendo, não pesa não, meu filho, não pesa não. Não pesa não. Faz. Vamos se unir, vamos fazer. Vem conversar comigo, ninguém vem conversar comigo. Precisa muito de alguém com capacidade para educar, trazer uma educação ambiental para essas margens de lagoa, de Bebedouro, de Fernão Velho, do ABC, do Rio Novo. Todos esses povoadozinhos das margens da lagoa precisa de um homem com capacidade para alertar essas pessoas, trazer um curso de educação ambiental. Então, se todos fizessem a sua parte, era bonito.